Sim, eu acho que se hoje ninguém te coloca para baixo, se ninguém te desmotiva e se ninguém enche seu saco, certamente tem algo de errado. Porque eu lembro que quando eu tava na minha pior fase, os familiares chegavam ali e falavam assim: pô, que tanto de livro porcaria aí, é esse que você tá lendo, vai fazer alguma coisa de útil. Ou então as pessoas falavam: ah, você tá estranho, você é esquisito, fica o dia inteiro aí nesse computador velho, cria vergonha na cara, vai arrumar um emprego de verdade, enfim. A questão é que eu simplesmente resolvi ignorar o que essas pessoas estavam falando.